Prêmio Multimídia edição 2013, 7 anos do programa feito com carinho pra você. A gente vai conversar agora com Demi da Fissura, Fissura que tá recebendo o prêmio, né? Mas não só Fissura, mas online, Planeta Calçado, tem toda uma história da Fissura. Satisfação em ter no Multimídia, tudo bem, Demi? Tudo bem, Júnior, é uma satisfação muito grande estar aqui mais uma vez nesse prêmio Multimídia. É, realmente a Fissura é uma loja que vem crescendo em toda a região do Cariri, já estamos da região Centro-Sul, parcela do Iguatu, estamos aí trabalhando para sempre estar presente em todos os municípios da região. E é por isso que está recebendo o prêmio Multimídia 2013. É, com certeza, Júnior. Hoje em dia não existe mais aquela história de satisfazer o cliente. Nós, na verdade, temos que encantá-lo, mostrar para ele que trabalhamos com qualidade, com um bom preço e que estamos sempre na moda. Então, fica aqui o parabéns do programa Multimídia pelo prêmio edição 2013 e que venham mais prêmios e que cresça ainda mais essa rede de lojas da Fissura. Ah, com certeza. Parabéns a vocês também pela iniciativa e boa noite a todos que estão assistindo. Obrigado, Demi. Você fica ligado, você continua acompanhando festa de 7 anos do programa Multimídia e, é claro, edição do prêmio Multimídia 2013. Não sai daí, não. Festa de 7 anos do programa Multimídia, edição do Prêmio Multimídia 2013, você acompanhando todas as emoções aí. E quem recebeu também o Prêmio Multimídia edição 2013 foi a Flamax. Ao meu lado está a Vanessa, representante da Flamax. Vanessa, satisfação em tê-la no Multimídia, tudo bem? Tudo bem, a satisfação é nossa estar aqui, eu, Vanessa, representando a Flamax, nessa linda festa que o Multimídia está promovendo pra gente. Flamax vem crescendo junto com o Cariri, né? Já são 5 anos de história, 5 anos de crescimento. 5 anos. É uma empresa que hoje ela está tratando todo o lixo industrial e hospitalar da região do Cariri. Inclusive, nós estamos recebendo até lixo de Fortaleza. A única empresa que é licenciada pelo Estado tem a licença para incinerar todo o resíduo industrial e hospitalar. Preocupação com o meio ambiente. Porque até 2014 todas as empresas vão ter que estar adequadas à nova lei. Todo gerador tem que dar destinação ao seu lixo. E a Flamax está aqui para ajudar nesse tratamento. Vanessa, desde já parabéns então pelo Prêmio Multimídia Edição 2013. Sucesso! E que a Flamax só venha a crescer ainda mais. Graças a Deus. E com certeza estaremos aqui para ajudar no crescimento e desenvolvimento dessa nossa região que cada vez mais cresce. Muito obrigado, sucesso. Obrigado. E você não saia de casa, não durma não. O Multimídia está no ar 7 anos do programa Multimídia. Muita alegria, muita comemoração. Prêmio Multimídia edição 2013, quem vai receber o prêmio também é as Drogarias da Avenida, está aqui ao meu lado, Ana. Ana, que a gente já conhece a batalha que ela tem com as Drogarias da Avenida. Ana, satisfação em tê-la no Multimídia, tudo bem? Tudo bem. Ana, parabéns pelo Prêmio Multimídia edição 2013, um trabalho gratificante, né? Muito gratificante, é uma felicidade, faz parte da vida da gente. Multimídia faz parte do nosso crescimento, então a gente, hoje, os 7 anos, a gente fica muito feliz de estar aqui junto com a gente. E Drogarias da Avenida já tem uma história junto com o Juazeiro, né? É, amanhã, dia 9, faz 26 anos, então Multimídia com 7 também faz parte. 26 anos não só crescendo, mas também ajudando a população. Ajudando a população, com certeza. Ana, quero parabenizar em nome do Marcelo Fraga, do programa Multimídia, pelas Drogarias da Avenida ter recebido o Prêmio Multimídia edição 2013. Sucesso e que cresça ainda mais e mais junto ao Multimídia. Obrigado. Obrigado. E você não sai de casa não, Ana, que Drogarias da Avenida, super festa, 7 anos. Sucesso, bebê. Obrigado. Saia daí não.